Atualizados da Covid-19 na Paraíba, neste momento, 918 pessoas estão internadas em hospitais públicos do estado. Hoje foram registrados 1.611 novos casos. Também foram confirmadas mais 48 mortes. As vítimas tinham idade entre 20 e 88 anos. A taxa de ocupação dos leitos de UTI na Grande João Pessoa é de 92%, Campina Grande, 80% e o Sertão, 92% dos leitos de UTI estão ocupados.